Para quem é de Presidente Prudente, é dia de reunir os equipamentos eletrônicos sem uso e levar para o Parque do Povo. Hoje é realizada mais uma edição, né? Continua aí o um mutirão eletrônico na cidade. Desde o começo da manhã, a movimentação é grande no principal ponto de coleta. As carretas, em pouco tempo, ficaram lotadas de celulares, monitores, computadores e televisores velhos. A expectativa é arrecadar 60 toneladas. No Parque do Povo, a campanha é que segue até as 4 horas da tarde, viu? O objetivo da ação é preservar o meio ambiente, evitando que os resíduos tóxicos dos eletrônicos sejam descartados no lixo comum e assim contaminem o solo.